I used to stay every day I'm with you. I'm flying over the Parabéns pra você nessa data querida. Vai, minha filha. Gente, aniversário da Maria hoje. Olha, eu confesso que eu sempre esqueço, mas hoje eu lembrei. Sete aninhos. Meu Deus do céu, que coisa linda. Minha bebezinha, gente. Hein, Pedro? Você deu parabéns para sua irmã? Eu ia tentar filmar, gente, o, o presente dela, mas eu não consegui, porque essa cachorra tava quase voando em cima de mim. Aí ela comeu bolo canino com iogurte, mas não deu para filmar, que eu sei que ela é um iogurte. Então hoje ela saiu um pouquinho da dieta. Ô, Maria, você tá ficando mais velhinha hoje, minha filha? Olha aqui pra mim. Olha aqui pra mim. Que coisa linda. Ela vai ganhar de presente, gente, um dia de beleza no salão. Ela vai para receber a família no Natal cheirosa e bonita, cheia de enfeite, né, Pedro? Ô oh, meu amor, parabéns, Maria. Vem aqui. Eu não tá entendendo nada. Ela ficou até desconfiada. Ela falou, gente, por que eu tô ganhando comida assim? Que que é isso? Quando a esmola é bolsa, tu desconfia, não é assim? Não. Como que é o ditado, Pedro? Acho que é isso, né, gente? Vem brincar, vem os dois brincar, gente. No seu dia, Maria. Vamos, Maria. Tô, filhinha. Vem aqui, vem aqui, princesa. Vem aqui que o pessoal vai te dar parabéns. Vai, pega lá. <laughs> Ela é muito linda, ficou toda desconfiada. Outro xixi, Maria? Tá ansiosa, ó. Outro xixi, minha filha. Sete aninhos, gente, eu achei que era oito, mas eu fui olhar na carteirinha de vacinação dela. São sete anos. E o Pedro tem seis, então, que o Pedro é um ano mais novo sete aninhos dessa belezura que tá de dieta. A gente tá fazendo a transição da ração, né? A gente tá trocando a ração dela aos poucos por uma ração obesit, né, gente? Porque não dá. Não dá, não dá, não dá. Deixa eu mostrar para vocês que ontem teve um vendaval aqui. Meu Senhor, gente, ó, destelhou coisa ali. 11 horas da noite eu tava aqui pegando plantinha. Eu vou mostrar o galinheiro para vocês. Pra vocês terem noção do que aconteceu. Nem parece, né? Mas hoje, o jardim passou por manutenção. Então a grama foi roçada, teve que varrer tudo. Mas foi bem da Val, destelhou tudo. Vou mostrar ali, ó. Conta aí, Titi, que a gritaria aqui no galinheiro, gente, à noite. Meu Deus, acabou a luz na cidade inteira. Ó, tá uma bagunça aqui. Olha o que aconteceu, gente. Hoje não deu tempo de arrumar. Isso aqui vai ser arrumado amanhã. Então hoje as galinhas vão dormir em outra baia. Destelhou. Olha que horror. Foi, gente, desde que a gente tá morando aqui, foi o maior vento, assim, o mesmo. Saiu telha de um monte de lugar. Graças a Deus, nada aconteceu, ó, porque caiu uma telha aqui bem ao lado do puleiro, aí voou ração. Nossa, tava tá sujeira. Quebrou um vidro ali, porque a janela bateu forte ali. Saiu telha também, ali no cantinho. Olha, mas graças a Deus foi só isso, né? Aqui, gente, nossa, vocês não têm noção que voou planta. Voou tanta planta, minhas sementinhas eu levei para lá. Deixa eu ir lá primeiro pra mostrar pra vocês. Eu tinha plantado umas sementinhas e eu tirei dali, ela tava ficando ali, mas eu tirei por conta do excesso de chuva, a chuva muito forte, o pingo tava batendo muito grosso. Então eu deixei aqui, ó, porque a sementinha pega sol, mas ao mesmo tempo a chuva não vem, entendeu? Ela recebe o sol, então vocês não sabem o que aconteceu, gente, só que voou tudo. Essa, essa bandeja, pouco. Mas essas duas, não é que a bandeja voou. A terra voou. Eu fui caçar semente até lá, gente. Até lá tinha sementinha largada. Aí eu replantei hoje, coloquei areia, ó. Que pesa mais um pouco, né? Porque a casca de arroz voou com semente, com tudo. vaso caiu. Eu tentei arrumar aqui, mas ainda não terminei não, gente. Não terminei porque foi vaso que tombou. Então hoje... Eu fiquei nessa função, por isso que eu não consegui arrumar nada demais assim, não faz, fazer muita coisa não. Planta tombada. Só que 11 horas da noite eu já tava aqui. Aí peguei umas sementinhas que caíram no chão. Hoje eu vim dar mais uma conferida. Ó meu jasmim do Caribe, ó. Aqui, ó. Todo mundo falou pra eu plantar ele no chão, né, gente? Ai, mas eu tô adiantando as coisas, porque né, Natal tá aí já. E aí eu quero, eu não quero ficar mexendo com planta, né? Então, tudo que eu preciso fazer, eu já tô fazendo. Como é caso de replantar a planta desplantada. Aqui a essa aqui eu sempre podo pra ela florescer, né? E olha aqui o resultado, ó. Eu deixo ela carequinha, gente, amarel'is né? Muita gente fala, ah, não floresce. Tira todas as folhas, ó. Aí ela vai brotar folha nova e lá no meio vai vir flor. Ó, aqui é um exemplo, ó. Essa aqui já tá vindo. Lá no meio não, né, gente? Ela, a flor vem do lado aqui, ó. Ela vem com, com esse talo aqui, bem cheio d'água, com as flores, ó. Então, vamos ver se tem mais. Dá certo, é só podar. Vamos ver como que ela vai se desenvolver. Mas tá, tá voltando aqui. A lantana ficou toda esburacada, tá vendo? Ela tava certinha, gente. Tá vendo como tá esburacada aqui? Foi muito vento. Isso aqui tava caído. Graças a Deus, foi pouca coisa. Ó, telha fora do lugar, tá vendo? Isso aqui tá na casa inteira. Então, vai ser arrumado amanhã, gente, porque eu não vou. Eu vou pedir pro Daniel. Eu não vou subir, não. Eu falei, eu vou arrumar, mas o Daniel mexe com isso. Então ele vai fazer direitinho, sabe? Ele tá tudo solto, a telha solta. Antes de ir lá na horta, eu quero mostrar uma coisa aqui para vocês, ó. Que é a dama da noite, olha. Que coisa linda. Ela tá com flor, mas ela só abre à noite, né? Ontem eu já vim ver. Deixa eu tentar mostrar pra vocês, ó. Já fechou. coisa mais linda, gente. É uma flor enorme, maravilhosa, ó. Cadê a outra? Será que tiraram? Tinha uma... Ai, que susto, Pedro! <laughs> que susto, gente! Só que abaixado, é concentrado. Aqui, outra, ó. Gente, ó, coisa linda! Ela é enorme, essa flor. Ah, é uma pena, né, que não dá pra ver, gente? Mas, assim, essa... As plantas brancas que florescem à noite é porque quem poliniza são os polinizadores noturnos, né? Então, a natureza é tão inteligente que eles, como não enxergam muito bem, então assim, mariposa, Morceguinho, por isso que é branco, para chamar a atenção deles no meio da escuridão. E aí eu deixei essa dama da noite aqui, ó, porque eu tava apanhando com ela, ela não gostava de lugar nenhum, tá aqui esse vaso aqui, que a murtinha faz uma sombra, ó, e tá indo embora. Né, meu amor? Vamos lá dar atenção pra sua irmã, filho? Olha aqui a. a o ibisco também, como tá fechadinho, porque eu tô cuidando dele, regando sempre que seca. Embora ontem não precisou, gente, foi tanta água, tanta água. Nossa, uma ventania, tudo, tudo apagado. Eu com o celular ali na janela tentando olhar o cantinho, tentando olhar a horta, para ver se tava tudo bem. Ai, mas é isso, né? A gente planta, a gente cuida. E aí vem a. Ah, derrubou meu pezinho de manjericão, que eu plantei o um manjericão ali também. Aí hoje foi o dia sem assim, função arrumando o que eu já tinha arrumado e o vento bagunçou. Mas tem que dar graças a Deus, né? Que tá tudo bem. Ó, eu precisei colocar areia aqui no meu manjericãozinho, ó. Porque ele também tinha tombado com o vento. Eu até achei, gente, que foi pouca destruição para pro vento que foi. Essas palmeiras ali da piscina, nossa senhora, elas, as folhas deitavam para o lado. Então aqui quando eu cheguei, tinha vaso virado, tinha minhas orquídeas todo um monte aqui voou, viu? A sofronites coitadinha, ó, tava no chão largada, umas outras espalhadas aqui, ó. Tentei arrumar o que eu consegui hoje. Sombrite velho, já tá velho, né? Voou, rasgou tudo. Ó, aí, gente, ele ba... o sombrite, o vento veio de lá pra cá. Derrubou um monte de suculenta. Essas orquídeas aqui, todas caídas. Ai, ah, mas eu falei assim: a ah, gente, não vou nem fazer nada, porque eu ia filmar já hoje. Mas era tanta coisa para fazer que eu já fui fazendo. Falei: ai, depois eu, ó, limpei aqui algumas suculentas, porque tudo virado, gente. Aí eu replantei aqui algumas, ó. Essa que eu tive que desmembrar. Tava bem. Ela tava tipo assim, ó. Num potinho pequeno. Então eu tive que desmembrar, passei para uma cuia maior. Aí eu já aproveitei e falei, quer saber? Já que fez uma destruição, vamos deixar tudo muito mais bonito. Então, plantei o um bálsamo, ó. Isso aqui é uma planta medicinal, já plantei num vasinho separado, porque ela tava numa cuia com outras suculentas. Muita flor, porque tem muitas florindo, né? Quebraram. Aqui é uma mudinha ó, que eu trouxe hoje. Então, assim, tem aqui as bananeiras, eu ainda não passei o chão, não tive tempo de fazer isso. Essas assim, ó, quebraram tudo. Vocês podem ver que aqui no meio, olha o tanto de, tanto de folhinha. Não tava, gente. Só que tava limpinho. Às 11 horas estavam tombadas. Então hoje foi dia de arrumar. Ah, deixa eu, Olha que lindo! Que coisa mais linda, né, gente? Aí plantei algumas espadinhas aqui que também caíram. Plantei junto da orelha de Shrek, ó. Só que eu fiz tudo hoje, gente. Aí tem essa suculentinha, eu esqueci o nome, gente. Porque essa aqui é a flor paraquedas, né? Que eu coloquei aqui no negócio. Mas essa daqui... Qual é o nome dela, gente? Esqueci o nome. É uma suculentinha que ela tá dando uma vagem. Eu até achei que era um bicho. Olha que vagem bonita. É um par de vagem, ó. Bem detalhadinha, bem bonita. E polinizou sozinha, tá? Porque não fui eu, não. Deve ter sido algum bichinho. Aí replantei também minha colher de cobre. Replantei a colher de prata. Tá até sentindo, tá vendo? Ela até deu uma leve sentida. Esse vaso aqui voou, abriu tudo. Ó, tá pesado. Preciso também arrumar. Mas é isso, gente. Orquídea, tudo fora do lugar. Olha esse ferro aqui. Como que tá? Eu não consegui arrumar ele, tá vendo? Esse é um ferro que a gente colocou para as orquídeas ficarem. As mais pesadas ficarem aqui penduradas, gente. Mas, ó, ele. Pa... Não, não sei se dá pra ver na, na tela, ó. Ele tá caindo. Eu tô achando que esse ferro entortou. E eu tô com medo de desabar tudo. Então, eu tô tomando cuidado, ó. Essas orquídeas andaram. Ai, não confio nessa estrutura, porque tem orquídea com pedra, né? A maioria tá plantada na pedra, mas depois eu fui tirando. Então algumas eu plantei assim só no cachepô, com um pouquinho de carvão, ó. Porque já estão bem enraizadas. Tem outras que estão só no toquinho, ó o tanto de raiz. Que coisa mais linda. Então tem outras que eu fiz aqui o plantio acoplado, ó. Que tá cheia, cheia, cheia de botão. Trouxe mais algumas para cá. Essa vanda, gente, vocês não têm noção, ela tava em outro canto. Ela, ela fica aqui, mas ela não estava aqui. Ó, ela vai florir. a minha mão toda preta. Isso aqui também é cola que eu precisei arrumar planta. Essa jiboia tava lá, ó. Tava pra lá. Então foi muito forte. Mas é isso, né? A gente arruma tudo de novo. E hora para que não aconteça mais nada assim, porque gente, voou, teve, tinha mais orquídea aqui no meio que já era, precisei tirar, vou ter que replantar depois, porque não teve como voltar para o lugar não. Aqui nessa parte também gente, um monte de planta tombada, aí eu vim conferir tudo, olha quanta coisinha linda. Aí já cuidei aqui ó, já tem é, vagenzinha, essas aqui eu que polinizo mesmo né. Olha essa que coisa mais linda gente, deixa eu mostrar a flor dessa para vocês. Ela é mais escura do que aparenta na câmera e ela é meio aveludada sabe, muito, muito bonita. Gente, a mão da pessoa, né? Mas enfim, trabalho com planta, a mão vai ficar assim mesmo. Aqui tinha florzinha que voou, voou pra longe. Aqui outras plantinhas também. Aqui eu até tentei organizar. Ó, minhas mudinhas de galho, ó. Até minhas mudinhas de galho estão florindo, que aí aqui eu vou fazer enxerto, né? Outras, ó. Essas estaquinhas aqui estavam todas em vaso, gente. Tá tudo no chão. Tudo no chão porque o vento veio de lateral, então esse sombrite pegou nas plantas. Eu preciso trocar, assim esse sombrite, mas é que eu tô pensando se eu coloco um plástico aqui para dar uma ajudada nesse vento agressivo. Aí eu precisei plantar minhas estaquinhas todas aqui, ó, que já estão enraizadas. As minhas sementinhas, ó, tá vendo? Essas aqui estavam em sementeiras, mas quem disse, gente, que parou? Tava tudo no chão. Aí passei para cá e é isso, ó. A gente vai fazendo. Quando tá tudo pronto, vem o vento. Derruba o tanto, gente. Coisa linda. Hoje eu também aproveitei. Ainda tá tudo aqui no chão, ó. Eu fiz limpeza de raiz. Olha. Tudo limpeza de raiz que eu fiz nessas rosas do deserto. Que elas já estavam bem hidratadinhas. E aí deixa eu até mostrar pra vocês, ó. Que essas raízes, assim, eu costumo jogar fora. Mas quando eu vou podar uma raiz grande, assim, ó. Ou até maior que essa, eu enxerto. Então eu tenho uma mudinha aqui, ó. Que eu fiz enxerto na raiz. Quer ver? Essa aqui, ó. Magic Elf. Que é o nome dessa planta. Olha, isso aqui é um pedaço de uma raiz, que eu até escrevi aqui, ó, enxerto raiz. Ah, esse aqui é da raiz do Marábico. Mar então, o que, que eu fiz? Eu precisei fazer uma limpeza na raiz, aí sobrou esse pedaço, aqui que nem parece, né? Eu enxertei esse pedacinho, ó, já tá saindo folha. Então, dá certo pra gente enxertar. Tipo assim, vai, ah, essa raiz aqui eu preciso podar. Você pode e faz enxerto, dá certo. Sem o enxerto, ela não brota, não. Pra brotar, ela precisa ter essas geminhas aqui, sabe? Se não tem essas geminhas, não brota, não. E é isso, gente. Agora eu vou cuidar aqui, vou passar enxofre em todas as plantas pra dar uma cuidada aqui contra fungo. Ó, a planta da minha vizinha, coitado, que eu tô cuidando dela, trouxe até pra cá. Lá no cantinho, essa bicha voou longe. E é isso aí, vou passar enxofre aqui agora. E ver se dá tempo de fazer mais coisa ainda hoje, gente. Pronto, agora eu vou ter que correr, vou ter que fazer rapidinho. O sol já se pôs. Fui lá pegar o tripé que tava lá em cima o pulverizador. Eu vou ter que passar enxofre para controle de ácaro, para controle de fungo, principalmente assim nas orquídeas, porque tá tudo muito louco esse tempo tá doido. E hoje fez um calor terrível, gente. Então deixa eu encher aqui esse pulverizador, vou fazer 5 litros aqui. Enquanto eu enche ali, deixa eu mostrar que coisa mais linda, gente. Olha que coisa mais linda esse beija-florzinho pequenininho. Esses assim que vão nas lavandas, nessas flores menores, ó, são eles. Que coisa mais rica, né, gente? Olha que belezura. E aí na, na minha porta ela tá cheia, de, tá cheia de abelha. Acho que eu já não vou mais conseguir mostrar, que elas acho que já foram dormir já. Olha lá, o sol tava ali agorinha, né? Já se pôs. Meu Deus do céu. Peraí. Pessoa quer fazer 20 coisas ao mesmo tempo, aí não dá, né? Ó, coloquei 5 litros de água. Vamos colocar enxofre aqui agora. Já tem vídeo de enxofre aqui no canal, mas eu vou passar e vou dar. Ó, tem, eu tenho bem pouquinho ainda. Tem hora que eu passo calda da bordaleza, tem hora que eu passo enxofre. Então, assim, gente, é meia. Deixa eu jogar isso aqui. Nossa, porque essa. Olha, 30 graus, já são quase 7 horas. Vocês acreditam? Olha aqui, ó. 3, 7, é... 20 para 7. E ainda está 30 graus. A gente fica morrendo de suar. Meu senhor, e antigas... tem dia que, né, no inverno, 5 horas tá escurecendo. Coisa doida. O que, que eu vou fazer, ó? Eu vou diluir aqui, eu ia pôr direto, mas eu não vou correr o risco de entupir meu, meu borrifador. É uma colherzinha de chá para um litro de água. As orquídeas amam enxofre. Então, como são cinco litros, cinco colheres de chá. Mas, são bem rasas, ó. Um, dois, três, eu até ponho menos. Quatro, cinco, bem rasas. Se você vai usar um borrifador de meio litro, aí você põe meia colherzinha de chá. Só que tem que ser esse enxofre solúvel, gente. Ele é bom pra ácaro. Ele disponibiliza nitrogênio na planta. Então as plantas ficam com verde mais bonito. Eu ia pôr direto ali, mas. Porque ele é solúvel. Mas ainda assim eu vou coar. Porque eu tenho medo de entupir o borrifador. Né, gente? Então vamos fazer o um negócio direitinho. Olha a cor que fica aqui, ó. Vamos ver se eu consigo mostrar para vocês. Vou ter que virar um pouquinho. Ó fica dessa coloração o enxofre ele é um ele, ele atua como bactericida como fungicida como acaricida e não é que ele ele é um adubo sim ele é um adubo ele é um fertilizante mas ele não tem não é que ele é rico em nitrogênio ele disponibiliza o nitrogênio para a planta enfim já tem vídeo somente sobre enxofre aqui se você tiver dúvida assiste aí enxofre eu vou fazer uma marmota aqui porque o paninho, certo, gente? Esse paninho aqui eu só uso para essas coisas de planta mesmo. Então eu vou rasgar, porque eu não tô afim de entupir nada. Ô, gente, seguinte. Essa semana tá muito corrida. Eu aqui cuidando de planta. O Gabriel já pegou as gavetas da cozinha, fazendo um faxinão. Eu ia fazer isso, mas ele foi na minha frente. Então, tudo bem, né? Ó, tô coando bem aqui. Porque, embora ele seja um enxofre solúvel, gente, sempre fica assim, ó. Lá no fundo um pozinho, sabe? Então, o que, que eu faço? Assim, a ah, mudinha que tá apodrecendo, eu deixo de molho só no enxofre, faz uma coisa mais concentrada. Às vezes, vamos imaginar que eu fiz uma poda aqui, ó, que nem hoje eu fiz, né? Aqui eu passei cola, mas eu posso fazer uma pastinha com enxofre e passar aqui também. Então, eu vou fazendo vários testes. Essas são as plantas que eu recebi lá da Verônica e do Juliano, que eu já tirei aquele excesso de raiz que tava aqui, sabe? Então eu deixei assim, bonitinha, só que eu não vou levar o sol ainda, não, porque o sol de hoje estava muito forte. E, a, ó, tá vendo como fica lá no fundo, ó? Por isso que eu não gosto, senão pode entupir o pulverizador. E aí, gente, eu tenho um faxinão para fazer. Eu não sei, eu acho que eu vou filmar para amanhã. O que, que vocês acham? Querem ver a gente fazendo faxina? Eu vou ter que assistir vídeo de faxina antes para me animar e conseguir fazer a nossa faxina. Porque a gente precisa limpar a casa inteira, né, gente? Nesse tempo, assim, de seca, é muito pó que fica. Não são todos os quartos que a gente usa no dia a dia. Então, são quartos que ficam fechados. Então, é mais... Não é muita bagunça, assim, não é muita sujeira, pelo de bicho, sabe? É mais pozinho mesmo. Então a gente precisa fazer mercado, começar a preparar as coisas aqui pro Natal, pro fim do ano. É, vai ter algumas pessoas da família que já vão vir para ficar, vão estender até o, o ano novo, então a gente já vai receber visita durante a semana toda. Eu não vou, gente, postar vídeo no domingo, né? Porque domingo é o dia 25. Não, domingo é dia 24, né? Então não vai ter vídeo, não, porque ninguém vai assistir, né, gente? Então aí, amanhã vai ter vídeo que é quinta. Aí depois, segunda também não, porque ninguém vai ver. Terça-feira a gente volta, tá? Então eu comunico bonitinho no vídeo de amanhã. Eu vou ver. Eu vou sentar para ver o calendário e falo pra vocês. Mas eu tô achando que realmente não vou postar, não. Aí conforme o pessoal estiver aqui. A gente vai filmando, tá? Algumas coisas, assim, não vou filmar tudo também, gente, porque eu quero aproveitar a família, de sair um pouquinho do celular, <laughs> embora eu nem fique, sabia? Gente, eu fico no celular só para filmar e para trabalhar mesmo. Aí respondo comentário, posso que tem que postar, eu não sou de ficar muito, não. Porque é muito serviço, gente. Bora, porque já são, ó, 6h43, vai escurecer. eu quero passar isso antes que escureça. Eu acho que eu vou começar até por aqui, para que a luz tá melhor. Bora, bora, bora. Eu vou começar passando nessas. Principalmente assim, ó. Peraí, deixa eu fechar mais. Eu vou começar passando nessas, principalmente assim, ó, na parte de baixo das folhas, que é onde se concentram os ácaros. passo um pouquinho no substrato, porque ele tem esse efeito fungicida. E aí depois eu vou nas outras plantas. O enxofre, como eu falei no vídeo, não são todas as plantas que se dão bem, não. Por exemplo, os filodendros são plantas que eles não se dão bem. Eles ficam meio, meio com cor de ferrugem, sabe? Ó, e outra coisa que acontece. É que as folhas vão. Eu passo na flor, na vagem, tudo. Mas as folhas ficam, ficam branquinhas, né? Eu não sei se hoje chove, eu acho que não. Aí é bom, gente, porque a, se não chover, aí o enxofre fica aqui fazendo efeito, né? Os ácaros saem. Ácaro é aquele. aquele Você olha atrás da folha, tá toda ruidinha, ela fica com umas teias, sabe? O que, que o ácaro faz? Mata a planta? Não. Mas as folhas vão caindo. Aí a, a flor, antes mesmo de abrir o botão, ele cai. A ah, ácara é uma coisa terrível, mas a gente tem que controlar. Eu controlo aqui, gente, duas vezes por semana, quando dá tempo. Quando não dá, pelo menos uma vez na semana eu tô fazendo controle de ácara. Então, assim, não é ter planta para deixar largada, não. Aqui comigo isso não funciona. Tem gente que eu vejo que fala que tem planta, não cuida, não faz nada, a planta tá linda. Ah, vai eu fazer isso. Fica tudo cheio de praga. Então, vamos passando aqui em todas. E é isso, gente. Vocês já estão com a ceia pronta, com as ideias aí na cabeça. Eu. Tinha até pensado em fazer vídeo, né? Com algumas ideias, gente, Ai, mas não deu. Não deu tempo de fazer vídeo de receita. Hoje eu fiz um almocinho bem rápido porque é telha que tem que arrumar, é vaso que caiu, fora assim vidro do banheiro que quebrou, né? Com excesso de vento, não. Mas foi uma ventania lascada ontem. Então, ó, tá tudo branquinho aqui, ficando branquinho. Eu vou começar por essas. Depois eu, eu vou para lá, subo e vou dar uma aceleradinha aqui, gente. was on and on all the time so you took control but now i'm gonna bye bring fire you took something beautiful and made it something cruel i saw that i get from you so delusion now watch me take control bora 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 eu e pulverizador gente não vivo sem isso porque é uma mão na roda já vou pausar aqui passar nessas suculentinhas aqui também. Olha aqui também já já desamarrou a lágrima de Cristo. Nossa, essa casinha vai cair. Tá tortinha assim para frente, meu Senhor amado. Passar um pouquinho nela aqui também, passar aqui nos cítricos uma coisa muito boa aqui para os cítricos, ó. Para os cítricos é muito legal a gente passar calda bordalesa, olha. Coisa mais linda, gente. Calda bordalesa, sabe para evitar esse fungo para evitar pulgão. Ali tem outro limão, mas ele, nele não vou passar, não. Porque nele eu já passei água oxigenada. Dá uma passada aqui no pezinho de pitanga, porque evita ferrugem. No. Gente, toda vez que eu vejo essa hipomeia, eu acho que é um, essa, essa, esse inhame roxo. Eu acho que é um bicho. Gente, maracujá, ele tem muito ferrugem, né? Olha o meu, como tá bonito, saudável. Porque eu tô sempre cuidando. Ferrugem é aquelas manchas amareladas, ó. Então eu passo no pé de maracujá, ele já está crescendo bem. Olha que coisa mais linda. Ali embaixo é folhinha velha mesmo, ó. Isso aqui é folha velha que já já vai cair. Então eu estou sempre passando, cuidando para lagarta, né? Porque senão lagarta come todas as folhas. Ele tá indo, né, gente? Aí o Pedro já quebrou. Olha o pé de abuticaba. Olha isso, gente, como tá carregado. Que delícia! Maravilhoso! E aí eu eu tô regando também todo dia, né? Ontem não fica caiu o mundo, mas quando não chove eu rego, porque a jabuticaba gosta bastante de água. Vamos aqui nas orquídeas agora. Acho que aqui a iluminação vai ficar um pouquinho ruim. Já deve ser sete horas já, gente. Mas eu vou passar, eu vou passar um pouquinho de, de enxofre aqui nelas para combater ácaro, para combater fungo e para ajudá-las a ficarem mais bonitas. Chofre ali, ó, que né, gente? Para flor de maio também é muito legal. Olha essa Cymbidium como tá bonita. Ai, não, nessa eu não quero. Só vou passar nas orquídeas, ó. Essas manchas todas aqui, essa aqui já veio assim, né, da do orquidário. Mas para essa aqui não, ó, se formou aqui. Então vai ajudando a planta a ficar com a folhagem mais bonita. Eu vou passar nas suculentinhas também. Embora nelas eu goste bastante de passar água oxigenada, mas é bom porque, por exemplo, essa aqui tá com funguinho, ó. Então já vai ajudando a controlar essa babosa também. Então eu vou passar aqui em todas e depois vou pegar ali as rosas do deserto, porque as rosas do deserto dão muito acro, então é sempre bom passar. Olha essa aqui como tá com funguinho, ó. É bom passar assim por cima, por baixo, no vaso. Amanhã vai estar tá tudo branquinho aqui. Só tem dois litros, gente. Porque será? Antigamente eu fazia cinco litros, dava para casa inteira. Agora não dá mais. Será que esse enxofre <laughs> tá reduzindo? <laughs> ai ai, quer colocar muita planta, é isso que dá. Mas eu cuido delas com muito carinho. Eu amo. De manhã eu fiquei aqui cuidando de tudo, né? Então, gente, é muito gostoso. Não só das rosas do deserto, eu tô falando de tudo, né? Orquídea que eu replanto, que eu amo também. Os gerânios que todo dia. Eu vou lá, sento, vou tirando as flores que já passaram. Então, é um estilo de vida muito gostoso. É, eu preciso passar naquelas sementinhas também. Porque, a gente, com o vento muito forte, vento também traz cochonilha, traz ácaro. Quase que eu espirrei na câmera. Vento traz cochonilha, traz ácaro. É bom também que espanta, né? Minha tia até mandou gostei disso. Ó. O mesmo vento. Ai, gente, já esqueci já. O mesmo vento que vem destruindo tudo e tirando as folhas secas das árvores. É, os, o mesmo vento que vem tirando as folhas secas das árvores, derrubando tudo, é o mesmo vento que planta sementinhas novas. Alguma coisa do tipo, mas eu gostei. Então é isso, né? Tudo tem um lado bom, um lado ruim. Mas a gente vai cuidando, ó. Tô terminando aqui. Os insetinhos já estão a todo vapor aqui também. Tem que passar muito bem, gente, em cima e embaixo, não adianta só em cima. Que é embaixo que os ácaros ficam. E aí, se você tem sementinhas assim também, que não estão indo bem tal, tá? o enxofre também ajuda. Mas claro que eu não uso só enxofre, gente. Quando o ácaro está muito forte, o enxofre é mais para prevenir, né? Porque o ácaro é assim: depois de três dias já nasce o ovinho novo. Então, se tem muito ácaro, eu passo enxofre hoje, daqui três dias eu vou ter que repetir. Mas se tá tudo ok, aí só de 15 em 15 dias, tá? Mas no vídeo do enxofre eu detalho bonitinho mas quando tá com muito ácaro assim eu passo barragem barragem eu compro em agropecuária, é um remédio para carrapato então gente ele custa assim 3, quatro reais e rende aí eu até rego as plantas porque ele é bom assim para coxonilha de raiz tudo quanto é praga gente, eu já testei no não queimou planta minha não tá barragem, não é barragem não, é barragem às vezes eu uso cotrine também, só que o cotrine é 10 reais o barragem é 4. Qual que eu vou escolher? O barragem, né, gente? Então, ele funciona assim, eu passo até ali em cima da horta, também que fica com muita aranha, e eu sou distraída, eu vou olhando as plantas, eu tenho medo, né, de me acidentar. Então eu uso sim. Mas eu prefiro coisa natural, né, como é o caso do enxofre, calda bordaleza. mas tem situações, gente, que é só só veneno mesmo, porque senão não dá. Principalmente quando a gente tem muita planta assim, tem que ir controlando. Terminei, gente, 7:10, eu ia passar nas goiabeiras, nas frutíferas também. Vai ficar para o ano que vem, porque olha lá, já está escurecendo. Nossa, gente, é, é que o celular. Eu, eu clarei um pouquinho aqui o ISO para que vocês consigam enxergar, né? Gente, tô achando que eu vou procurar a lua agora para dar uma olhadinha no telescópio. Super legal, gente, dá para ver as crateras da lua com o telescópio do Gabriel. Eu falei microscópio, não, mas é telescópio. A lua tá crescente, ela não tá cheia ainda, mas já dá para ver as crateras, é maravilhoso. Eu vou tentar tirar uma foto, aí quem sabe amanhã eu poste aí. Gente, um beijo para vocês, vou lavar bem agora meu pulverizador, afinal de contas o enxofre, ele tem um efeito meio corrosivo, então é bom a gente lavar bem a mão, quem tem reação usa a luva, eu não tenho nada não, mas aí eu lavo bem. O, o material né o meu instrumento para que eu não perca ele para que ele não vá para que ele não seja corruído gente fazer janta agora vou ajudar o galho a terminar a arrumação das gavetas super beijo para vocês amanhã vai ter vídeo sim amanhã estamos de volta e aí eu vou ver direitinho ah eu vou fazer meio que um calendário assim de vídeos mesmo porque com muita gente em casa eu vou ficar perdidinho hoje eu tô até vendo <laughs> tchau gente até amanhã beijo pera aí gente antes de acabar eu vim aqui editar o vídeo eu só vou mostrar o rei aqui da casa ó o bonequinho está aqui no quarto com ventilador só para ele enquanto eu tô lá fazendo coisa. Coisa rica, tchau gente, beijo, tchau.